su espada y sin su dardo como un pobre cristiano en pleno imperio romano. Busca algo que pueda contestar, porque estoy cansada de pensar cómo es que transcurren los segundos. Bem-vindo a mais um programa Beleza dos Seus Olhos. Hoje nós sobramos aqui de nosso barco, etc. Então nós viemos fazer um passeio que a gente faz sempre. É, vamos para as ilhas. Então, e a gente vai aqui pegar o botinho aqui no portinho da Barra do Saí. Viemos com a nossa companhia aquática, esse animal aquático aqui. Como que você chama? Eu esqueci. Eu me chamo... Evan, você falou com o Elsa, a gente trabalha junto. Ah, tá. O barco é a Laura. O barco Laura, que a gente já alugou várias Laura vezes um, também. Laura 2. Ah, tem Laura 1, Laura 2 aí. Estamos investindo aí no... Estamos progredindo na empresa. Isso. Você pode falar que é indicação nossa, que ele vai dar R$0 de desconto. Isso, né? Ele vai te buscar na hora certa, já tá bom. E aqui, ó, tem aquela igrejinha que a gente já filmou uma vez aqui do lado. Vamos ver se dá pra ver. Vamos passar embaixo da ponte. Olha lá, e ali é a igrejinha que não dá pra ver daqui, mas ó, o barco passa embaixo da ponte. Tá vendo, Wade? Não fica preocupado, tá? Não fica preocupado que o barco passou. E aqui é o rio, olha que bonito, ó. Aqui é gostoso de vir também, o rio tá quentinho. Trouxe aqui a... como é que você chama mesmo? Eu? É, esqueci o nome da Jack e a outra. É aquela do Titanic, eu só lembro da Celine Dion, só do nome dela. É. Vamos ali, ó. Aqui tá bem rasinho, ó. Tá bom? Aí, ó. Diz que Deus veio pra cá e não quis mais sair, né? Tão bonito. Você gosta de uma ilha, né? Aí. Estamos chegando nas ilhas, esse ventinho no rosto, delicioso. Hoje é feriado, mas tá meio confuso. Tem gente que já adiantou o feriado, então aí a pessoa, ui, não vai ter feriado. Peraí que agora a gente já falhou. E aí então acho que as ilhas vão estar bem tranquilas pra gente aproveitar. Chegamos nas ilhas. E aqui, ó, é a ilha da esquerda, né? Essa ilha da esquerda é o dia mais legal pra você ficar, tal, porque ela é maior, tem um banco de areia ali na frente, tem os barzinhos, que é a nossa amiga Adriana, né? Que a gente já esquece as coisas, ela guarda pra gente, né? E aí, então, ó, o rapaz mais feliz aqui. Tá feliz? Então vamos lá, gente. E agora, show de imagens. Olha, agora tem um balanço. É, estamos na Tailândia. Olha os peixinhos aqui. Ó. Aproveita e faz um petisco aí. Petisco da sashimi, tá, gente? Gente, tem até garça aqui, ó. É uma garça, né? Garça. Olha que garça. Vai lá, vai pegar a garça. Explica aí, Dani. Hã? Explica aqui. Gente, esse riozinho, na verdade, é água do mar que bate ali nas pedras. Ou também quando a maré fica muito alta, também entra por aqui.
Isso aqui é gostoso, quando tem sol, fica bem quentinho. As crianças adoram brincar aqui, que fica calminho, né? Fica parado, a água fica parada. E fica bem quentinha. E aí parece que deságua ali, né? Praia do Espelho ali, ó. É. Quem já foi pra Bahia aqui também tem. Oi, tá gostoso aí? É hidromassagem? Quentinho? Olha lá, lá. Olha eu aqui. E aí esse cantinho aqui é o nosso preferido da praia. Tem menos gente, menos barco, não tem jet ski. Hoje tá a maré bem tranquila, né? Sim.